Olá, tudo bem? Eu quero lhe agradecer pela sua audiência aqui no canal Alta Performance. E hoje nós vamos conversar a respeito de um tema muito importante. E nós temos ouvido muito, aliás, está bem comum nas redes sociais a gente ver a hashtag gratidão. Mas o que é de fato ser grato? O que é ser uma pessoa grata? Você sente que tem um espírito grato? Você consegue celebrar a vida? Você consegue, no meio das tribulações, perdas, doenças e frustrações, decepções, continuar se sentindo agradecido, grato pela vida que você tem, pela circunstância, por estar vivo? Nós vamos conversar hoje com um especialista nesse assunto. Ele é mestre, professor, teólogo, Edson Gouveia, que eu tenho a grata satisfação, uma honra receber aqui no programa Alta Performance. Prazer. Alegria estar com você. Bom, aqui. Professor. Bem. Eu já tenho um tempo que eu estou querendo que, né, compartilhar, que você compartilhe um pouco conosco, né? E esse tema eu achei tão oportuno para conversar contigo a respeito. Chegou o dia, chegou a hora, né? A atitude de gratidão é muito importante na vida de cada pessoa. Alguém diz que pela atitude de gratidão ou ingratidão, a gente descobre o caráter de uma pessoa. Ah. Toda pessoa de um bom caráter é uma pessoa grata. A pessoa de um mau caráter, você pode fazer mil coisas boas para ela. O dia que você faz alguma coisa que ela não agrada, ela esquece tudo de bom que você fez para ela e lembra só daquilo. Então, a gratidão está muito relacionada com o próprio caráter, de um bom caráter de uma pessoa. É. O que é ser grato? Muito bem, essa palavra gratus é uma palavra, grato é uma palavra de origem latina, né? Gratus é aquela atitude agradável que uma pessoa tem de sempre reconhecer o bem que uma pessoa faz com ela, seja uma coisa muito, muito pequena. Por exemplo, você chega num banco, às vezes está outra pessoa chegando, você abre a porta e espera aquela pessoa passar. E aquela pessoa te dá um sorriso agradável, uma pessoa que está de bem com a vida. Às vezes outra pessoa passa e ele nem olha para você, nem agradece, nem diz muito obrigado. Então, o ser grato é ser uma pessoa agradável, uma pessoa que está de bem com a vida, que ela reconhece pequenas ações. Você está no trânsito, por exemplo, daí você deixa uma pessoa passar e ele te dá um sorriso, ele agradece. Outro, ele quer entrar na sua frente, né? Uma pessoa que parece que não está de bem com a vida. Então, o ser grato é ser uma pessoa agradável, uma pessoa feliz, uma pessoa alegre, é alguém que está de bem com a vida. De bem com a vida, né? A gente parece assim, eu estava começando falando a respeito de como é comum, a gente toda hora vê as pessoas usando aquela hashtag, gratidão, não sei quem, alguém fala alguma coisa, gratidão. E muitas vezes, no dia a dia, essa pessoa não parece ser grata de fato, né? É meio que um modismo. Parece que é uma coisa mais profunda, né? O que é ter um espírito grato mesmo? Não é simplesmente você agradecer por alguma coisa, é você ter realmente esse espírito contínuo na sua vida de gratidão, de bondade. É interessante que está muito ligado com a vida da pessoa, de estar bem com a vida. A pessoa, vamos dizer assim, ingrata, ela tem uma tendência muito grande para murmuração, né? Para ficar lamentando de tudo, chorando. A pessoa grata, ela é capaz de ver a gratidão em pequenas coisas. Isso é tão, tão precioso. Ela é algo mais profundo, né? Sim. Muito mais profundo que simplesmente, eu vou agradecer por isso. É uma atitude contínua na vida de uma pessoa. A pessoa grata é aquela pessoa que tem esse espírito de gratidão o tempo todo, independente da situação. Às vezes a situação está difícil. Eu visitei uma pessoa ontem, por exemplo, que está no hospital. A situação não é fácil, mas ela estava dizendo, Deus é bom, Deus é bom. Mesmo ali no leito de enfermidade, uma enfermidade realmente muito delicada, mas você vê que aquela pessoa
está de bem com a vida, está de bem com Deus, está de bem com as pessoas. Alguém foi visitá-la e a pessoa disse: bom, eu vim aqui para te confortar, mas eu é que saí confortado dessa visita. Então ainda não depende dessa circunstância de estar sadio ou doente, estar rico ou estar pobre. A pessoa tem um espírito. Mas é de fato possível, em meio à doença, o senhor está falando dessa questão da doença, em meio a perdas, em meio a desprezos e essas frustrações, onde que a pessoa tem que se agarrar para ela se sentir agradecida? Assim? Eu acho que na Bíblia tem um exemplo interessante do patriarca Jó, né? Um romance, o livro de Jó é um verdadeiro romance, que deve ter sido escrito há mais ou menos 2.500 anos atrás, e conta a história daquele patriarca que perdeu tudo no mesmo dia, perdeu os filhos, perdeu os bens materiais, mas ele disse: bom, eu vim nu nesse mundo, se for preciso, eu volto sem nada. Deus deu, Deus tirou, bendito seja o nome do Senhor. Depois ele perde a própria saúde. Mas é interessante uma expressão que ele usa no meio do livro, quando ele disse: olha, mesmo que Deus me mate nele, eu esperarei. É uma confiança plena que a pessoa tem. Ele não joga sua tristeza, vamos dizer, a sua frustração, nem para Deus e nem para outra pessoa. A pessoa, quando está de bem com a vida, por exemplo, às vezes uma pessoa casada, ele está chateado, e ele joga aquela chateação dele, às vezes para o cônjuge, para os filhos. Então, quando a pessoa está de bem com a vida, ele é capaz de aceitar essas adversidades da vida de maneira serena. Essa palavra serenidade é uma palavra que eu gosto muito dela. A pessoa serena, a pessoa tranquila, a pessoa que está de bem com ela mesma, e ela consegue estar de bem com as outras pessoas. Muito bonito. Bem, né? Bem com ela mesma, sem né? Dúvida, então, a pessoa, quando é serena, ela é uma pessoa grata, né? Sim, sem dúvida. Porque ela não consegue ser serena se ela não sentir gratidão, né? E ela tem esta maturidade na vida de enfrentar os problemas da vida, de avaliar essas coisas sem transferir as frustrações da vida para outra pessoa. Porque todos nós temos experiências desagradáveis. Você pode sair aqui no seu carro, de repente alguém bate no seu carro, estraga o seu carro, aquilo traz certo desconforto para a gente. Mas a pessoa que tem um grau de, vamos dizer assim, de crescimento, de maturidade, ele é capaz de administrar aquela situação sem lançar frustração na vida de outra pessoa. E ele é capaz de dar graça em qualquer situação. Qualquer situação. Então, não é dar graças por tudo, mas em tudo dar graça. Interessante. Eu queria que o senhor falasse a respeito disso, a diferença disso. É uma diferença muito grande. Porque tem gente que eu já ouvi falando, pastor, dá uma topada assim, ai, tudo tem que dar graça. Então, graças a Deus por essa topada, né? Há uma diferença nisso aí, dar graça por tudo e em tudo dar graças. A situação pode ser adversa, mas eu posso dar graça naquela situação. Bom, bati o carro, mas eu estou vivo. Graças a Deus, o prejuízo é um prejuízo material. Estou bem. Então, ele dá graça naquela situação. Não está dando graça pela coisa em si, mas podia ter sido muito pior a situação. Isso é muito interessante na vida de uma pessoa, essa atitude dele. Ele tem uma mente positiva. Pô, aconteceu isso aqui, mas graças a Deus, eu estou vivo. É uma história interessante. O camarada, o indivíduo, ele tinha um carro novo e bateu aquele carro, e alguém parou e ele disse: olha, o meu carro todo estragado. Alguém disse: rapaz, mas você está preocupado com o carro? Olha que você perdeu o braço no acidente. O cara disse: mas cadê meu relógio? É uma pessoa muito, muito mercenária, materialista, né? Em tudo. Então, eu tinha perdido o braço, estava preocupado com o carro. E quando viu que perdeu o braço, está preocupado com o relógio. Alguém muito preso nessas coisas, né? Então, esse tipo de pessoa vai ser uma pessoa muito, muito infeliz na vida. Ele não é capaz de alegrar com as pequenas coisas. Uma coisa que eu acho lindo no Evangelho, é a ênfase que Jesus Cristo dá a pequenas coisas. Eles olhar para os lírios,
do campo, olhar para os passarinhos que estão aqui em cima da gente. Ele podia ver as maravilhas da criação de Deus nas coisas pequenas. E às vezes as pessoas estão tão centradas naquilo, faz daquilo um ídolo na sua vida, uma coisa grande. Essa pessoa dificilmente ele tem um coração agradecido. Eu quero cumprimentar as pessoas que estão aqui assistindo: Wallace Pinto, Marcos Costa Caratedô, Rodrigo Epstein, Dante Duarte, Sidraque Dante, Soldaca Ribeiro, estou assistindo a entrevista. Obrigada, Sidraque, pode mandar sua pergunta. Edmilson Gouveia, prazer em vê-lo. Sidraque Dantas, Alexandre Marques, Aldemir Santana, pastor Ezequias Vieira aqui, obrigada, pastor Ezequias, Atílio Guiose, José Carlos Barreto, Ângela Beatriz, Neilandro Tadeu, Sebastião Fontinelli, Ari Cunha, Luciano Barreto Nogueira, Charles Silva, obrigada pela presença de vocês. Vocês podem mandar perguntas aqui que a gente passa aqui para o nosso convidado para falar a respeito. Eu gostaria que o senhor explicasse, assim, falasse para a gente, se gratidão, a pessoa tem um espírito grato, como é que isso consegue conviver com um coração ganancioso? Olha, é muito difícil. Uma pessoa gananciosa, que de modo geral é também uma pessoa egoísta. E é muito difícil uma pessoa egoísta, aquela pessoa que está preocupada com ela, um verdadeiro narcisismo, a pessoa olha só para si mesmo. Então, dificilmente essa pessoa tem esse espírito de gratidão. Há uma incompatibilidade muito grande entre a gratidão e essa atitude, certo? Dificilmente essa pessoa terá muita dificuldade com essa questão da... De se sentir grato, sentir, né? Grato, sabe? O egoísmo, a ganância, o ganancioso, ele nunca está satisfeito. Ele sempre quer um pouco mais. Enquanto que a pessoa grata, ela é capaz de... Não que ela se conforme, mas ela é capaz de estar feliz com o que ela tem hoje, não com o que ela vai ter no futuro. O ganancioso está sempre preocupado com o que ele vai ter mais. Então, não consegue curtir o momento presente, exatamente, né? Daí porque não quer dizer que a pessoa não pode correr atrás de sonhos. Sim. Mas ela corre feliz, ela corre grata, né? Mas não tem problema, né? De ter sonhos, de ter alvos para a vida. Mas ela não está presa a isso, né? Jesus certa vez disse que basta um dia o seu próprio mal, né? Para te não preocupar com o dia de amanhã. Então, antes, uma coisa de amanhã eu já estou sofrendo hoje. Essa pessoa, e a pessoa gananciosa tem essa tendência. Isto é muito triste para a própria pessoa. Fica sentindo, na verdade, angustiado, né? Estar vivo, o fato de estar vivo, é uma condição suficiente para a pessoa se sentir grata? Bom, estar vivo é algo precioso, mas há uma dificuldade, às vezes, essa questão. Bom, tudo bem, eu estou vivo. E da pessoa também cair num certo inconformismo, ou se não estar totalmente conformado com a sua própria situação, e a pessoa não desenvolve, né? Isso é uma coisa também delicada na vida da pessoa. Mas a pessoa pode perder tudo materialmente, conforme disse o próprio Jesus. Por exemplo, o corpo vale muito mais do que as vestes, né? Que adianta você ter vestes boas se você não tem corpo para botar essas vestes? Então, a vida em si já é uma graça, é um dom de Deus, sem dúvida nenhuma. Mas então você pode dar graça em situação das mais adversas da vida. Então, a Bíblia está cheia de exemplos fantásticos. Por exemplo, certa vez prenderam o apóstolo São Paulo com um colega dele, Silas. Eles foram maltratados numa cidade, injustamente foram lançados numa cadeia com o corpo cheio de hematomas, provavelmente as vestes rasgadas, mas a Bíblia estava acorrentado na prisão. Mas a Bíblia diz que à meia-noite eles oravam e cantavam louvores a Deus, enquanto os companheiros de prisão estavam escutando ali naquela prisão. Como é que uma pessoa foi presa injustamente, maltratada, escorraçada, açoitada, mas ainda é capaz de cantar numa prisão? A situação era muito, muito adversa, mas eles tiveram graça para isto, e segundo a história, houve um milagre lá, Deus os tirou da,
da prisão, né? Então, você, a vida já é um dom maravilhoso, o dom da vida. E nunca podemos esquecer que toda boa dádiva, todo dom perfeito, ele vem de Deus. Então, tudo que é bom vem de Deus para nossas vidas. E a adversidade e as tribulações, aí isso é possível entender o que Paulo diz, que todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus, porque as próprias adversidades da vida podem nos levar ao crescimento, à maturidade, ao desenvolvimento. A Bíblia diz que as tribulações traz na nossa vida perseverança, a perseverança traz experiência, e a experiência traz esperança no nosso coração. Então, às vezes, essas lutas que acontecem na nossa vida são instrumentos para o crescimento emocional, crescimento psicológico da pessoa, ao desenvolvimento com as próprias lutas da vida. Então, a gente pode dar graça pelas situações adversas da vida, entendendo que aquilo pode trazer um bem maior para as nossas vidas. Pastor, ser grato é algo espontâneo ou é assim, algo que, na verdade, exige um exercício? E eu lembrei até da palavra que fala assim, quero trazer à memória aquilo que pode me dar esperança. Sim. Mas ou depois vai passando a ser uma coisa natural quando a pessoa aprende isso. Aquilo que você começa a praticar, os hábitos da vida, aquilo torna-se uma coisa quase que natural na vida da pessoa. Quando você, então, há um processo nisso aí, um homem que a Bíblia chama que é segundo o coração de Deus é Davi. E tem um salmo muito lindo de Davi, o Salmo 103, quando ele fala com ele mesmo, dizendo, bendiz, ó minha alma, o Senhor, e tudo que é em mim, bendiga ao seu santo nome. Bendiz, ó minha alma, o Senhor, e não te esqueça de nenhum só dos seus benefícios para comigo. Então, quando você começa a pensar, meditar em tudo aquilo que Deus já te concedeu na vida, te deu, aquilo vai trazendo essa gratidão. Então, tem pessoa que já tem uma tendência maior para a gratidão, mas você pode desenvolver isso na sua vida, e deve ser desenvolvido, porque essa é uma ordem de Deus, para a gente dar graça, né, para ser agradecido. Você pode desenvolver isso na sua vida através da meditação, pensar nessas coisas. Isso torna um hábito na vida da pessoa. É natural. Pessoas, às vezes, começam o dia já agradecendo a Deus. A pessoa vai alimentar. Jesus pegava o pão, ele agradecia. Ele estava diante do túmulo lá de Lázaro. Quando tiraram a pedra, todo mundo olha para dentro do túmulo. Jesus levanta os olhos para os céus e diz, ó Pai, eu te dou graça, porque o Senhor sempre me ouves, mas eu falei por causa desse pessoal que está aqui. Quer dizer, é uma atitude de gratidão, mas aquilo foi uma coisa exercitada na vida de Jesus durante toda a sua vida. Então, tem pessoas que têm mais facilidade já para se chamar mais agradecida, mas uma pessoa pode crescer, e a Bíblia fala sobre isso, para crescer em ações de graça. A gente pode crescer nessa área da nossa vida, o que é muito positivo. O que significa praticar, crescer, é o desenvolvimento da vida da pessoa. Porque, na verdade, é importante ser grato. Por que é importante ser grato, pastor? Porque é importante, porque aquilo vai agradar a Deus, vai agradar as pessoas. É muito gostoso você conviver com uma pessoa grata. Você faz uma coisa para a pessoa, a gente não faz para a pessoa ficar agradecendo, mas quando você faz e você vê aquela resposta de gratidão na pessoa, aquilo é agradável para a gente. Eu fico pensando para Deus, né? Jesus, certa vez, ele curou 10 leprosos, né? Ele disse, vai, vocês vão ficar curados. E aqueles 10 leprosos foram curados, e apenas um, que era um estrangeiro, voltou para agradecer a Jesus. Jesus, mas vocês não eram 10? Onde estão os outros 9? Ele disse, não sei. E daí Jesus disse para que ele, vai, a sua fé te salvou. Além da cura física, recebeu a cura da alma. Quer dizer, o espírito de
de gratidão. Isso traz alegria. Alegria para Deus, traz alegria para outras pessoas. Você não faz, porque você às vezes faz uma atitude, porque você é educado. Por exemplo, vai entrar num elevador, você deixa a pessoa entrar. Mas a pessoa diz, te dá um sorriso e diz muito obrigado, aquilo é uma reciprocidade naquilo. Uhum. Então, torna. Por isso a gratidão é tão importante. Uma pessoa grata, ela terá mais facilidade de fazer amizades, de ter boas, de relacionar com as pessoas, de conviver com as pessoas. É muito ruim você viver com aquela pessoa egoísta, que está sempre reclamando, sempre murmurando. Você faz, mas ele não reconhece. É muito mais fácil você conviver com essa pessoa grata, que tem gratidão. Na sua experiência, na sua trajetória de vida, até no seu ministério, qual foi o exemplo assim, de gratidão que talvez mais tenha lhe chamado a atenção? Olha, tem muitas experiências, mas eu me lembro, estamos 40 anos atrás, pastoreando em Itaguatinga, e chegou um senhor do interior com duas filhas, e ele estava em grande dificuldade aqui em Brasília para tratamento, com uma receita, sem ter dinheiro para comprar aquele remédio. E naquele culto lá não tinha tesoureiro da igreja, a gente não tem o costume de recolher oferta nos nossos cultos. Mas eu vi aquele senhor, ele compartilhou comigo, e eu falei durante a reunião, disse, olha, o senhor está conosco, ele precisa comprar esses medicamentos, vamos fazer uma vaquinha aqui e conseguir o dinheiro. Vários irmãos deram aquele dinheiro. Eu me lembro que tinha um jovem que estava na igreja, foi a primeira vez naquela reunião. E ele, no outro dia ele chegou lá na igreja e ele disse, olha, eu vi o senhor, estava no culto ontem pedindo dinheiro, eu não estava com dinheiro ontem, mas eu vim trazer uma oferta para dar para aquele senhor. E eu disse, conta a sua história, como é que é a sua história? E ele disse que ele teve uma experiência com Jesus. Ele usava drogas, ele roubava e fazia coisas erradas, mas ele teve um encontro com Jesus e a vida foi mudada. E ele agora estava trabalhando e ele levou aquele dinheiro. Eu fiquei pensando, mas que mudança? Uma pessoa que roubava, quer dizer, tirava do outro. Houve uma transformação, um arrependimento, agora ele estava trabalhando e ajudando outras pessoas. Isso é o poder de transformação de Deus na vida de uma pessoa. Uma coisa simples, mas nunca me esqueci deste exemplo deste jovem. Alguém que antes tirava dos outros, assaltava para comprar droga. De repente ele deixa a droga, ele passa a trabalhar e agora ele quer ajudar uma pessoa a comprar um medicamento. Eu achei aquilo lindo. Uma pessoa grata é uma pessoa que dá, né? Dá, exatamente. Que dá, né? Como ele, né? Uma pessoa que consegue se doar também. Porque às vezes do pouco que ela tem, ela doa, né? O ladrão, ele vem para matar, ele vem para roubar, ele vem para destruir, mas a pessoa dá. Outro exemplo, se você me permite, lendo um livro de Charles Swindoll, um livro fantástico dele, Eu, um Servo, você está brincando, é o título do livro. E ele conta uma experiência depois da Guerra Civil nos Estados Unidos, uma escassez, uma crise grande, e dois soldados estavam numa padaria fazendo um lanche naquela padaria, e de repente ele começou a observar um garoto de uns 8, 9 anos, olhando aquela vitrine da padaria, os biscoitos, bolos, e ele percebeu que aquele garoto estava com fome. E ele então comprou vários biscoitos, bolos lá, e colocou na mão daquele garoto e disse, vai para sua casa lanchar com a sua família. E o menino abraçou aquilo e saiu, e ele continuou a conversa com o rapaz. De repente ele viu alguém puxando a sua calça por trás lá, e ele virou, era aquele garoto. E o garoto olhou para ele e disse, moço, o senhor é Deus? Olha só. É interessante que o Charles Swindoll disse que o momento que a gente se torna mais parecido com Deus é quando a gente está doando. Porque Deus, ele amou o mundo, que ele deu o que ele tinha de melhor. Ele deu o seu filho. Então, quando a gente está sendo generoso, grato, a gente está mais parecido com Deus. Quando você se volta só para você, para o seu egoísmo, para a sua ingratidão, você está mais distante de parecer com Deus. A gente
experimenta uma vitória maravilhosa quando você dúvida. Se doar, né? Sem dúvida. A gratidão é uma bênção na vida da pessoa. Interessante que frutos de Deus na nossa vida, um desses frutos é a gratidão. A gratidão, ser agradecido. Quando Paulo fala para a gente não embriagar com vinho, mas para ser cheio do Espírito Santo, os resultados é falando entre vós com alegria, com salmos, é cantando a Deus com louvores e dando graças ações a Deus. De graça, ações de graça são isso. E tornando-se dócil no relacionamento com as pessoas. Então, a pessoa que está de bem com a vida, de bem com Deus, ele relaciona bem de maneira vertical e relaciona bem também no sentido horizontal com as outras pessoas. Isso aí, eu quero agradecer a vocês que estão aqui acompanhando, Sário Sobrinho, Rubens Galina, Leandro Bispo, Denilson Donizete, Tony Pinheiro, Laurenice Borges, Sidraque, parabéns ao professor Edson Gouveia. Para mim, a verdadeira paz e felicidade está em sua plenitude em Jesus Cristo. Essa felicidade não é duradoura, é eterna. Muito bem. Ezequias Vieira, bênção demais poder ver esse homem de Deus. Marcos Costa, Karatê 2, está assistindo. Wallace Pinto assistindo. Rodrigo Stein, obrigada aí pela presença de vocês. Parabéns, os dois batem forte demais, tanto a Carla como o nosso querido professor. O professor que está nos assistindo aqui é o pastor Edson Gouveia, que está aqui como nosso entrevistado. E, pastor, eu queria perguntar ao senhor, a gente falou a respeito de gratidão, nós estamos falando a respeito de gratidão, como ter um espírito grato, e o que a gente parece que vê mais são as pessoas mais voltadas para gratificação do que gratidão, não é? É uma diferença enorme, né? Pois é. Entre a gratidão e essa gratificação. A gratidão é uma coisa totalmente desprendida desse espírito, né? A pessoa, ela está grata, não é para receber mais alguma coisa, mas é o espírito que ela tem, que é uma coisa muito interessante essa diferença aí, porque a pessoa tem esse espírito. Você faz uma coisa tão pequena para uma pessoa e ela não esquece, não esquece daquilo. Não é porque ela quer receber alguma coisa a mais, mas é esse espírito bondoso que a pessoa tem. O maior inimigo do ser humano, da humanidade, para mim chama-se egoísmo. Egoísmo. Esse causador de vários males. Praticamente de todos os males. A própria queda que a Bíblia registra do homem, eu acho que foi motivada ali pelo egoísmo. Quero ser igual, quero ser igual a Deus, né? Poxa, então o egoísmo é o grande inimigo. E a generosidade, a gratidão são instrumentos preciosos para libertar a pessoa desse espírito. Hoje há algumas coisas que preocupam no meio religioso, né? A ideia que a pessoa dá, bom, você dá isso aqui para Deus, dá esse tanto de dinheiro para Deus, que Deus vai te dar isso aqui. Uma ideia de troca, é uma ideia muito, muito mercenária. A gratidão, ela não age dessa maneira. Eu não vou dar para Deus me dar, eu vou dar porque Deus já me deu. Sim. Certo? Então, seja para outro, se eu vou ajudar uma pessoa, não é porque ela fez o bem para mim, mas eu vejo a situação da pessoa e eu me comovo com aquilo. Quando Jesus contou a parábola do bom samaritano, e Jesus conta aquela parábola em resposta a uma pergunta do mestre da lei. Quando o mestre da lei te pergunta, quem é o meu próximo? Daí Jesus conta aquela história de um homem que está descendo de Jerusalém para Jericó, e ele é assaltado. E de repente passa um sacerdote, vê aquele homem, não faz nada por ele. Passa um levita, também não faz nada, e desce aquele estrangeiro, que era um samaritano, vendo aquele homem caído, ele se aproximou, viu como estava desmaiado, provavelmente era um judeu, aquele homem que estava desmaiado, e aquele estrangeiro, ele não se preocupou se era amigo dele ou inimigo, ele viu a situação e ele curou aquele homem das suas
enfermidade, colocou no animal, levou para a estrebaria. Quer dizer, não é porque aquele homem era o seu amigo. Ele se sente a necessidade do outro, sente a dor do outro, ele tem essa empatia. Daí ele faz aquela atitude tão graciosa. Porque estava gravando ainda, por isso que eu deixei continuar. Não, vai trocando então, aí a gente... Não, mas foi a bateria nossa, porque em 30 minutos... Não, mas deu para continuar aqui, aí não teve problema, a gente só teve um treveiro aqui. Mas, pastor, a gente vê muito na educação hoje em dia, os pais ensinando dessa maneira, né? Sim. Meu filho faz isso, eu vou te dar isso, né? Uma relação de troca, né? Não é legal, e assim, em várias coisas, em vários, no dia a dia, nas redes sociais, olha isso, é isso, ganha isso, então uma relação de troca. E isso é ruim, porque você vai criando essa ideia até mesmo com Deus, né? O que está acontecendo em muitas igrejas, aí muitas atitudes de pregadores, e parece que a natureza humana se compatibiliza bem com essas isso, coisas, né? Porque as pessoas procuram essas coisas, né? O senhor estava falando da história do Dom Samaritano, e a gente meio que atrapalhou também o comentário, acho que o senhor ia fazer o comentário final dele. Pois é, porque aquele samaritano cuida do rapaz, cura as feridas dele, coloca sobre o seu animal, leva lá para uma hospedaria, cuida dele e disse: olha, eu vou ter que viajar, mas eu vou retornar. Se tiver alguma despesa, na volta eu te pagarei. Eu fico pensando nessa história, o dono daquele hotel, eu acredito que ele não teve nenhuma dificuldade de acreditar naquele estrangeiro. Porque a atitude dele de bondade, de generosidade é tão grande que ele viu que estava diante de uma pessoa de um bom caráter. Ele, sem dúvida, que acreditou que o homem voltava e pagaria qualquer despesa. Porque quando você vê uma pessoa que tem essa atitude de bondade, de generosidade, mais liberta do egoísmo, você percebe que está diante de uma pessoa de um bom caráter, de uma pessoa de uma boa língua. Então, isso é muito... muito importante na vida do ser humano. A gente está falando hoje, homem de Deus, Sandro Santos. Obrigada aí pela presença, Kennedy, Sandro Santos. Nós estamos falando, o nosso tema é gratidão, como ter um espírito grato. O senhor falou um pouco de murmuração, seria a reclamação, a murmuração, um impedimento para a gratidão? Sem dúvida, porque a pessoa que vive murmurando, ela esquece. E ela acostuma com isso, acostuma, não é? Acostuma murmurar e vira uma praga. Com essa atitude é terrível. Interessante, o lamentar é diferente da murmuração. Tem até um livro na Bíblia com esse nome de Lamentações. Você lamentar, mas o lamentar, você demonstra fé, Deus, eu estou nessa situação, tal, tal. E agora, a murmuração, você acaba colocando a culpa naquela situação sua, às vezes em Deus ou em outra pessoa. Então, a murmuração, ela é um pecado, é uma coisa desagradável na vida de uma pessoa, né? Então, a gratidão, não. A pessoa está vendo na adversidade, está vendo a bondade da pessoa, seja de Deus ou de outra pessoa, mas a pessoa que vive murmurando, ela não consegue enxergar as coisas boas da vida. Eu acho que muitas pessoas devem fazer uma confusão entre lamentação e murmuração. Se eu pudesse explicar mais, né? Porque às vezes a pessoa acha que não pode lamentar nada. Então, aconteceu uma coisa, ou está vivendo uma situação, como que é? Qual o limite nessa linha aí? Vamos ver um exemplo na história do povo de Israel. Eles saíram lá do Egito, Deus os tirou, fez milagres extraordinários, abriu o Mar Vermelho para eles, mas lá no deserto eles estavam sempre murmurando. Lá no Egito nós tínhamos pepino, nós tínhamos cebola, nós tínhamos alho, aquela coisa. Agora nesse deserto só esse maná, aqui, essa comida, já estamos em... Quer dizer, isso é uma murmuração. A alimentação seria diferente. Eu podia, Deus, nós estamos comendo a mesma comida o tempo todo, será que o senhor podia mandar alguma coisa
diferente para a gente, como Deus mandou as cordonizas para eles lá. Mas ali era só murmuração. Ela botando a culpa em meio à sua reclamação. A lamentação, você lamenta a sua situação diante de Deus e pede um refrigério de Deus para a sua vida. Né? O salmista, no Salmo 40, quando ele esperei confiantemente pelo Senhor, e ele se inclinou para mim quando clamei por socorro, ele me tirou de um tremendal de lama, colocou os meus pés sobre uma rocha, firmou os meus passos e colocou nos meus lábios um hino de louvor. Antes, muitos vão ver essas coisas e vão temer ao Senhor. Quer dizer, ele suplica nessa súplica, ele pode ter lamentado, contado para Deus a situação adversa que ele estava passando, mas ele revela fé. Na murmuração não há manifestação de fé. Então a murmuração é pecado. Ah. Enquanto que a lamentação, a pessoa está ainda demonstrando que ele confia em Deus. Ao e às vezes é importante. O livro de Jó, que nós já citamos, o Jó expressa toda a sua frustração, toda a sua dor, a sua angústia, né? Os amigos de Jó querem convencer que ele havia pecado, mas Jó entende, não é pecado, não fiz nada grave assim para estar nessa situação. Ele está lamentando a Deus a sua situação, mas sem perder a sua confiança em Deus. Algumas pessoas ficam falando assim que isso é tentar, quando você lamenta e pede muito uma coisa. Não, se está assim acontecendo, é porque é uma determinação de Deus. Não. E isso é tentar a Deus. Não, como é que é isso? Não, não há problema nisso aí. Paulo tinha um espinho na carne e ele disse que pediu 3 vezes a Deus que o tirasse. Mas Deus disse, não, Paulo, a minha graça te basta. Mas ele pediu aquilo 3 vezes. Jesus orou 3 vezes no Getsêmani, né? Senhor, se for possível, passa de mim este cálice. Não seja o que eu quero. Porque orou novamente, entendendo que foi a vontade do Pai. Quando ele entendeu, ele aceitou a situação. Por que as pessoas têm esse hábito de falar de tentação? Isso é tentar a Deus, né? Tentar a Deus. Mais ignorância. É, né? Com relação a bíblica, teológica. Não tem? É porque às vezes não, a gente relaciona com Deus como um pai gracioso, um pai amoroso. Você tem liberdade de abrir o coração, expressar suas angústias, suas frustrações para ele, né? Agora, há um crescimento na vida interessante. Quando Paulo usa uma expressão dizendo, eu aprendi a viver contente em toda e qualquer situação. Eu sei ser humilhado, sei ser honrado. Eu sei viver com abundância e também com escassez, porque tudo posso naquele que me fortalece. Interessante que esse verbo, eu aprendi, verbo no grego, no tempo que nós não temos em português, chamado auristo. Quer dizer, houve um processo de aprendizagem na vida de Paulo. Não era uma vida dele, não era todos os momentos que ele sabia viver em qualquer situação com alegria, mas houve um crescimento. Chegou um momento na vida de um desenvolvimento tão grande que as coisas, as circunstâncias não eram capazes mais de alterar. Ele estava contente em toda e qualquer situação, porque ele entendeu que a graça de Deus era capaz de fortalecê-lo em qualquer situação. Que bom que a gente pode crescer. Pois a gente pode aprender a viver contente, a gente pode aprender a viver grato. Então, como Paulo aprendeu, então é esse processo, esse desenvolvimento da nossa vida. E isto é precioso e significa na vida cristã, chama isso de maturidade. Maturidade, crescimento. Como uma criança. A criança, ele entende quando o pai não quer dar uma coisa, ele faz birra, aquela coisa toda. Mas à medida que ele vai crescendo, ele vai tendo maturidade, entendendo as coisas, né? Porque alguém diz que Deus sempre responde a nossa oração. Mas ele não responde sempre sim, não. Ele pode responder dizendo não. Ele pode dizer não. Algumas vezes ele disse não para a gente. E a gente tem que aprender a aceitar isso também de Deus. Minha pergunta agora foi o que nos atrapalha ter uma vida cristã. Eu cheguei a perguntar isso? Não. O que nos atrapalha de ter uma vida, um espírito grato, na verdade? Você deu um exemplo de um espírito grato, né? É o que vai mais atrapalhar exatamente esse desenvolvimento da gratidão é exatamente a pessoa que não consegue ver tanta coisa boa que acontece na nossa vida. Por mais difícil que seja a situação, né? País que nós vivemos, que país maravilhoso. O Brasil com problemas, mas você olha alguns países, estava vendo ontem lá, questão da Síria,
Quantas crianças, meu Deus, perdendo a vida, situação. Então, pô, graças a Deus pelo país que eu vivo, pela cidade que eu vivo. É a percepção, é a maneira de ver o mundo, né? Se você começa a ver essas coisas, isso ajuda a pessoa a ser agradecida, a ser grata. Né? Você tem que olhar as coisas, parar para meditar nessas coisas da vida aí, para ter esse espírito de gratidão. Porque tem sempre que agradecer, né? Exatamente, sempre temos razões para agradecer. É interessante, Jesus lá na cruz, fico pensando, ele crucificado, ele dirige a Deus dizendo: meu Deus, por que me desamparaste? Essa pergunta. Mas ele disse: meu Deus, meu Deus, eu estou nessa situação, por que que eu estou sozinho aqui? Mas o Senhor continua sendo o meu Deus. O meu Deus, né? É, quando Paulo está falando lá em Romanos sobre essas questões dos ímpios, pessoas que não conseguem ver Deus na própria criação, então elas vão se distanciando, e um dos resultados disso é a ingratidão. Ingratidão. Sério, né? Quando a pessoa se distancia, é possível a pessoa ser grata sem ter uma relação com Deus? É possível, é possível. É lógico que esta relação com Deus vai facilitar. Mas a gente conhece pessoas, bom, não posso dizer que eles não tenham Deus, não são pessoas religiosas, sim. Né? Não são religiosos, mas às vezes tem Deus, mas eles são religiosos. Julgar quem tem Deus, quem não tem Deus, é muito complicado, né? Uma coisa muito, muito subjetiva. Sim. Isso aí. Mas você vê pessoas que não são religiosas e são pessoas que têm esse espírito agradável, alegre, de gratidão. Pessoas boas, né? Então, não é. E infelizmente tem pessoas bastante religiosas que não são gratas, são problemáticas. São o contrário, né? O contrário. Quero cumprimentar as pessoas que estão aqui assistindo. Vocês podem mandar perguntas aqui para a gente encaminhar. Luiz Leandro Nascimento, obrigada pela presença. Sandra, obrigada pela presença de vocês. A bateria aqui está piscando aqui, eu não sei se dá tempo de continuar gravando, será? Enquanto você agradece. Será que ela, se ela. Vocês podem ficar mandando as perguntas aqui, a gente vai trocar aqui fazer um ajuste aqui. E enquanto isso, eu quero cumprimentar todos vocês que estão aqui assistindo. E vocês podem mandar aqui perguntas a respeito de gratidão. O que é ter um espírito grato? Esse é o assunto que nós estamos abordando aqui no canal da Performa. Você que está acompanhando aqui no Facebook, você também pode acompanhar da fanpage Carla Ribeiro Coach e também do blog Alta Performance, no blog Alta Performance, canal Alta Performance. E nós estamos aqui com professor, mestre, teólogo, pastor Edson Gouveia, e está dando uma aula aqui para a gente, na verdade, a respeito de gratidão. Por que que é importante ser grato? Qual a importância da gratidão, o poder da gratidão? Gratidão e ser cristão. Até rimou. Qual a relação? Há uma incoerência muito grande da pessoa se diz cristã e não tem esse espírito de gratidão. Porque a gente tem que aprender, se somos cristãos, temos que aprender com Jesus Cristo. E o maior exemplo que a gente tem de gratidão é Jesus. Várias situações, por exemplo, Jesus está diante de pessoas simples, humildes, havia uma rejeição pelos líderes religiosos, fariseus, saduceus. Jesus olha para aquela pessoa simples e diz: ó, Pai, eu te dou graças, porque ocultaste essas coisas dos sábios entendidos e revelastes aos pequeninos, porque assim foi do teu agrado. Quer dizer, ele é capaz de agradecer a Deus pelas pessoas simples, humildes. Ele dá graça diante do túmulo de Lázaro, ele pega o pão, ele da graça, na oração, linda oração, chamada oração sacerdotal de Jesus em João 17, ele começa com gratidão a Deus. Como é uma pessoa se diz cristã e não ser uma pessoa agradecida? Jesus dá graça em toda a sua vida. Então,
É, a gente tem que, se é cristão, se o Espírito dele está na nossa vida, então deve existir gratidão nas nossas vidas. Quem não é grato não é porque tem não entendeu, Espírito. Né? Não entendeu a graça. Não entendeu a graça de Deus, a misericórdia de Deus, a bondade de Deus. Né? Se eu entendo essa graça de Deus, eu vou ser grato a Deus. Interessante. Jesus contou uma história de um rei que vai ajustar as contas com as pessoas lá, e tinha um homem que devia uma fortuna mesmo para aquele homem, e o rei disse, ó, paga a sua conta, acerta aquele homem, disse, ó, tem compaixão, tem misericórdia de mim, vou pagar, e aquele homem perdoa, o rei perdoa aquele cidadão. Que estava devendo muito. Muito, uma fortuna. Daí aquele cidadão chega para alguém que estava devendo 100 denários. 100 denários seria 3 meses de um trabalhador, vamos dizer assim, braçal. Ele paga a sua dívida. Aquele cara, não, eu vou te pagar, me dá um tempo, tenha paciência. E ele maltrata aquele homem, lança na prisão. E as pessoas que vêem aquilo, chegam para o rei e dizem, mas você não perdoou aquela dívida tão grande? E ele pegou o conservo dele e fez aquilo. O rei manda chamar aquele indivíduo, eu não te perdoei aquela dívida tão grande, você devia seguir o exemplo e perdoar aquele camarada que ele devia. Então lança o indivíduo na prisão. Por quê? Se Deus é gracioso para conosco, certo? Uhum. Se ele é tão gracioso, tão generoso, como eu vou ser um cristão e não ter esse espírito de gratidão, de generosidade, né? Então, uhum, há uma incompatibilidade muito grande entre essa a gratidão e esse egoísmo aí, né? Essa, uhum. Conhecer a graça de Deus, né? Tem que se imitá-lo também. O cristão, né, tem que ser esse imitador de Deus, como o filho amado que ele é de Deus, né? Amém. Pastor, eu queria perguntar para o senhor o que eu sempre pergunto aqui para os meus convidados: o que considera mais importante na vida? Tem tanta coisa tão importante nessa nossa vida, mas você quer ver uma coisa que é importante para nós? É a própria saúde. Como a saúde é importante, você vê isso quando você adoece, ou quando alguém da sua família adoece. Daí essas coisas, dinheiro, tanta coisa passa a ser secundário na nossa experiência, mas tem coisas importantes, amizade, própria reputação da pessoa. A gente tem que lutar para essas coisas de verdadeiros valores na nossa vida, né? Às vezes a pessoa está presa a tanta coisa, mas diante das adversidades você vai ver que essas coisas são tão periféricas diante de coisas tão importantes como o bem-estar, saúde, amizade, relacionar bem com a família. Família é algo preciosíssimo para a nossa vida. Uma instabilidade muito grande quando a pessoa perde os vínculos familiar. Eu gosto muito de conversar com essas pessoas que vivem na rua aí. A maioria dessas pessoas vão para aquela situação exatamente por problemas familiares. Então, família para mim é algo muito interessante e lamentável, na verdade, é que várias dessas pessoas que estão na rua têm família, né? Pois é, mas... E é problema de convívio mesmo. Exatamente, problema de família, alguns rejeição, outros se rebelaram, tem vários problemas, né? Mas o senhor falou, deu exemplo de pessoas que estão na cama, na beira da morte. Pois é. Mas a saúde não... Não abalou a sua fé, a sua gratidão a Deus. Nesse momento, né, mais importante, nos falta saúde não vai ser mais importante. O mais importante é Deus na vida da pessoa, acima de tudo, né? Não é à toa que Jesus disse para a gente buscar primeiro o reino dele e a justiça dele. As demais coisas Deus acrescenta, né? Deus está, na minha vida, Deus está acima de tudo. O maior mandamento da Bíblia é esse: amarás o Senhor, teu Deus, de todo o teu coração, toda a tua alma, toda a tua força e todo o teu entendimento. Interessante, amar Deus com o coração, com a cardia, são com as nossas emoções, mas adorar Deus com a nossa psique, com a nossa alma, a nossa determinação, é o nosso desejo. Adorar Deus com a nossa mente, a dianoia, através da mente,
é com o nosso entendimento, com a razão. É amar Deus com a nossa força e ter o prazer de fazer alguma coisa para Deus, né? Uhum. Fazendo para o próximo também. Uhum. Isso aí está acima de tudo. Com todas as... Então, acima de tudo, Deus na nossa vida. Pastor, agora sim, a gente está aqui no final do programa Alta Performance. Quero cumprimentar as pessoas que estão aqui assistindo. Vocês ainda podem mandar perguntas aqui. Nós estamos conversando hoje a respeito de gratidão, como ter um espírito grato. Quero cumprimentar aqui a Rosângela Bertoletti, tudo bom? Níquel, Câmbio, tudo bem com vocês? Obrigada aí pela presença. O Wellington, César, Luiz Leandro, Sandro, obrigada aí pela presença de vocês. Nós estamos aqui conversando com o mestre, professor, teólogo, pastor Edson Gouveia. E eu gostaria que o senhor falasse assim, para a gente, desse algumas dicas para as pessoas que estão assistindo, para as pessoas que vão assistirmos também, para a pessoa ter um espírito grato. O senhor falou de várias coisas importantes, se pudesse citar algumas dicas que são importantes para a pessoa ter essa percepção, acho que talvez seja até talvez a partir daí, não sei. Muito bem. Tem uma passagem na carta de Paulo em Filipenses, no capítulo 4, ele começa o versículo 4 dizendo: alegrai-vos sempre no Senhor. Outra vez vos digo, alegrai-vos. Depois ele diz: seja a vossa moderação conhecida de todos os homens, perto está o Senhor. Depois ele diz: não andeis ansiosos por coisa alguma, mas em tudo seja conhecido diante de Deus as vossas petições, pela oração, pela súplica, com ações de graça. E a paz de Deus, que excede todo entendimento, guardará as vossas mentes. Depois ele disse: tudo que é verdadeiro, tudo que é puro, tudo que é amável, tudo que é justo, tudo que é de boa fama, se alguma virtude há, seja isso que ocupe o vosso pensamento. E depois ele diz: aquilo que vocês viram em mim, aquilo que vocês ouviram de mim, aquilo que vocês aprenderam de mim, praticai, e o Deus da paz será convosco. Então, para uma vida de gratidão, três lições são preciosas aí. Eu preciso aprender a orar, e orar corretamente. Orar com petição, orar com súplica, mas orar com gratidão no coração. Mas além de eu orar corretamente, eu preciso aprender a pensar corretamente. Por isso, tudo que é verdadeiro, que é puro, que é amado, que é justo, e eu devo guardar isso no meu coração. E depois eu preciso aprender a viver corretamente. O que vocês viram em mim, ouviram de mim, aprenderam de mim, isso praticar. Porque tem pessoas que oram uma coisa, pensa outra coisa e pede outra coisa. Não há harmonia. Então, para crescer na gratidão, eu preciso orar com gratidão, mas eu preciso pensar isso na minha vida, certo? Começar a viver isso na minha vida. Precisa haver uma coerência entre o que eu oro, o que eu penso, o que eu faço. Tem gente que ora uma coisa, pensa outra coisa e faz outra coisa. Essa pessoa nunca vai crescer em gratidão. Precisa haver essa coerência na vida cristã da pessoa. Eu oro, eu apresento diante de Deus minha necessidade, mas a minha oração é recheada com a gratidão ao Senhor. E depois eu vou pensar no que é bom, no que é justo, no que é perfeito, no que é louvável, no que é de boa fama. Não vou, né? É um adágio francês que a gente não pode impedir um pássaro de voar por cima da nossa cabeça, mas pode impedir dele fazer um ninho. Quer dizer, eu tenho que pensar, vi um pensamento ruim na mente de uma pessoa, normal, na mente de qualquer outra, mas eu posso rejeitar aquilo, de que maneira? Substituindo por coisas boas. Daí eu vou crescer nesse espírito de gratidão. Quem sabe um dia chegar naquela situação de tal, eu aprendi a viver contente em toda e qualquer situação. Graças a Deus. Pastor, muito bom tê-lo aqui. Acredito que benção, Rosângela. Obrigada. Obrigada pelo comentário. Obrigada pela presença de vocês aí aqui no Facebook. Obrigada pelas pessoas que estão assistindo a gente aqui nas redes e aqui no YouTube também. Agradeço, pastor, pela presença mais uma vez. Muito alegria bom estar aqui com você, Carla. Que Deus abençoe o seu trabalho. Amém. Continue sendo bênçãos para tantas pessoas que estão te acompanhando aí nas redes. Amém. Obrigada, pastor. A bênção dele vai ter validade.
É isso aí, gente. Eu quero agradecer a você pela sua audiência aqui no programa Alta Performance. E a gente se encontra na próxima semana. Boas.